Aqui do meu lado, a ex-prefeita de Urbano Santos, Iracema Vale. Prefeita, 8 anos à frente do município de Urbano Santos, muitos elogios. O município lá avançou de patamar, se desenvolveu bastante, inclusive com reconhecimentos internacionais, como é o caso do selo Unicef. Qual o maior legado que a senhora deixa? O maior legado é levar a autoestima do povo, é fazer o bem comum, é promover a união da população. Eu estou muito feliz, estou realizada, estou orgulhosa do governo que fiz. Me sinto madura com a experiência, o aprendizado, né, desse trabalho. E eu sou muito grata ao povo de Urbano Santos por ter me dado essa oportunidade. Para finalizarmos, qual a mensagem que a senhora deixa para os seus conterrâneos, para os seus munícipes, para os urbanos santenses de uma forma geral? Povo de Urbano Santos, continue confiando. Esse governo deu certo e o governo do professor Clemilton Barros, nosso prefeito, vai dar certo também. É uma pessoa humilde, é reta, é trabalhadora e eu tenho certeza, ele está muito entusiasmado. E esse voto de confiança que vocês depositaram no professor Clemilton, no nosso governo, na continuidade das ações que vem dando certo, vocês fizeram a coisa certa, fiquem tranquilos. A nossa mensagem é de muita, muita esperança. Tudo vai dar certo, nós estamos em boas mãos. Só mais uma pergunta, se ela me permite. Qual será o próximo passo da senhora? Bom, no primeiro momento a gente vai dar apoio aos nossos amigos que se elegeram aqui em Urbano Santos, em vários municípios. Vamos prestar assessoria que for possível. E vamos continuar na política, né? Porque a gente, quando entra na política, a gente só conhece a porta de entrada, né? Política é uma coisa que eu gosto de fazer. Mas os nossos projetos futuros a gente entrega para Deus e para o povo, para os amigos da gente. O que tiver de ser, será.